Olá, hoje eu estou aqui para falar para vocês algo que eu considero muito importante para os pacientes que pensam em se submeter a uma lipoaspiração ou uma vez a lipoaspiração, no caso aqui, quando o procedimento é realizado aqui com nós na clínica. É importante que os pacientes que procuram uma cirurgia de vez a lipoaspiração saibam que a cirurgia não visa o emagrecimento. A cirurgia, o objetivo da cirurgia é a melhora do contorno corporal, ou seja, melhorar as curvas, dar mais suavidade, tirar aquela gordura localizada, né? Porque a lipoaspiração, ou a vez a lipoaspiração, não tem esse poder de emagrecer a pessoa, porque nesse caso o resultado vai ficar muito além do esperado.